Hello, kids. How are you? Oi, crianças. Como estão vocês? A teacher is missing you. A teacher está sentindo saudades de vocês, tá bem? Mas, como estamos em quarentena e não queremos que vocês fiquem sem aprender e sem dar continuidade ao que nós já trabalhamos em aula, para que vocês não esqueçam nadinha, a aula de hoje a gente vai fazer dando continuidade ao capítulo da casa, capítulo 2, tá certo? A teacher já está preparando novos vídeos de aulas com conteúdos novos que vão ser bem legais. Mas para isso, a gente tem que fazer exercício também e tem que trabalhar, certo? Então a teacher quer que agora vocês sentem num lugar da casa bem arejado, que tenha bastante luz. Quero que vocês wash your hands, ou seja, lavem suas mãos, desliguem televisão, né? Porque para a nossa aula ser válida, vocês têm que fazer prestando muita atenção. Afinal de contas, televisão ligada, vendo TV e fazer lição não vale. Não vale enganar a teacher, hein? Pessoal, vamos lá. Quero que vocês abram o livro, Open Your Books, page 18, página 18. Vamos lá. O primeiro exercício da unidade 2 que nós vamos fazer nessa página é o exercise 6, exercício 6. Listen, point and say. Ou seja, ouçam, apontem e digam. Então, vocês vão fazer depois que a professora fizer, depois que a teacher fizer, ok? A bed. Temos uma cama. A chair. Uma cadeira. A couch. Um sofá. A refrigerator. Uma geladeira. Temos também a shower. Um chuveiro. A stove. Um fogão. E a table, table, uma mesa. Pessoal, lembrando que esse azinho aqui na frente, ele significa que nós temos uma cama, uma cadeira, um sofá, assim por diante. Lembra, a teacher colocou na lousa, é um artigo que significa que nós temos um. Então, a palavra cadeira se escreve assim, chair. Todas elas se escrevem sem o A. O A está significando aqui, dizendo que nós temos um de cada, tá certo? Tendo escutado a teacher e feito igualzinho eu fiz, vamos para o exercise 7, exercício número 7. A teacher não vai mostrar para vocês os quadradinhos, mas o que acontece? O que vocês têm que fazer aqui? There's a in the bedroom, ou seja, nos quadradinhos que estão aqui embaixo, deixa eu mostrar bem. Não quero mostrar os números para vocês, mas por exemplo, a shower e a couch, esses são os objetos. Onde eles ficam na casa? Por exemplo, eu tenho um couch dentro do meu bedroom? Não, né? Então vocês vão pôr a cabecinha de vocês para pensar. E o que que vocês vão fazer? Vão usar esses números aqui. Number one, kitchen. Number two, bedroom. Number three, bathroom. E number four, living room. Por exemplo, se eu tiver aqui no quadradinho escrito stove, eu posso ter um fogão na minha sala, no meu quarto? Onde estão? Ah, e aí vocês vão dizer, teacher, eu esqueci. Quais são as partes da casa? Bom, você esqueceu? Vamos voltar para page 15, página 15. Vocês olhem onde estão todos os cômodos e o nome de cada um deles. Então não tem erro, tá certo? Vamos numerar direitinho aqui onde eu encontro
table, a chair, ok? Façam isso. Como vocês sabem, nós temos também colagem de alguns sticks. Portanto, read, look and stick. Ou seja, leia, olhe e vamos colar os sticks. Crianças, os sticks da page 19 estão na page 105, ou seja, na página 105. São esses adesivos aqui que vocês vão ter que colar neste mapa. Vocês estão vendo? Kitchen é a minha o quê? Cozinha. O que que eu vou ter que colar aqui? Vamos ler aqui. This is my apartment. It's not very big. There's a kitchen, two bedrooms, a bedroom and a living room. In my kitchen, there are four chairs and a table, a stove and a refrigerator. Ou seja, aqui está dizendo tudo que eu tenho na minha cozinha. E eu vou ter que usar os adesivos para completar o que eu não tenho aqui ainda desenhado, certo? Eles ainda dizem: There's a couch in the living room and a bed in my bedroom. Onde é o living room? Vamos procurar. Ele pede para colocar o quê? E aqui no bedroom? Tá faltando coisa. Vocês vão olhar os adesivos, vão ler isso aqui de novo. Vocês têm aqui na page 18, página 18, quais são os móveis. E na página 15 vocês têm todas as partes da casa. Vamos colar isso bem certinho, que quando a gente voltar, a teacher vai corrigir tudo. Enquanto isso, vamos virar e fazer a page 20, página 20. Essa é muito fácil e eu tenho certeza que vocês vão conseguir porque vocês são muito espertos. Look and write. Ou seja, vamos olhar e escrever. Digam para a teacher o que vocês estão vendo. O que é isso? Tudo que tem aqui. Nesse desenho, vocês vão encontrar tudo o que aqui está pedindo. Por exemplo, there's one refrigerator, ou seja, temos uma geladeira. Aí, vamos continuar. Por exemplo, no número 2, there is one. Temos mais alguma coisa que tem só uma unidade, mais um objeto da casa. Vocês vão responder para mim. Número 3, there are two. Two? O quê, teacher? Vamos lá. Procurem o que tem dois móveis da casa que estão se repetindo. Será que são cadeiras? Acho que tem mais de two, não é? Vamos ver o que tem two. E aí a gente responde certinho aqui embaixo. Entenderam? Tem aqui o número 5. There are three, exercise 5. O que tem três? Será que foi este aqui que a teacher apontou antes? Vocês vão olhar, vocês vão contar e vocês vão escrever, tá bem? Vocês têm um exemplo e eu quero tudo isso direitinho. Um beijo para vocês e até a próxima aula. Hoje nós estamos na aula da semana do dia 23 de março. Bye bye.